3, 2, 1. Foda de laranja. Veja essa coruja. Você conhecia pêssego? Não era eu. Muito bem, estamos chegando com o podcast Caixa Preta e Alemão. O Alemão tá com a gente. Não era eu. Qual é o nome dessa figura? É Roberto Morschel. Roberto Morschel. Moerschel. Moerschel. Isso é uma grande celebridade aqui no Rio Grande do Sul. Um cara que fez muito sucesso aqui, né? Roberto Morschel. Com o Pedro Ernesto em eventos com o Tudo Bom, Guri! Opa, Tudo Bom, Guri! É essa turma aí dos artistas gaúchos, né? Os artistas. É uma grande turma. Um abraço pra você, artista gaúcho. Muito interessante ver a produção cultural desse estado, viu? É interessante. Porque você tem de um lado esse alemão aí, que planta caju lá, né? Você tem o rapaz esse dos carros. Dos carros, né? Isso é um negócio que, né, o pessoal gosta muito isso, dos carros, né? De carros, né? E tem o Neto Fagundes, né? Do outro lado também, ali, os nativistas. Nativista, aí já qual pega... Qual é aquele rapaz que é do gaúcho que é gay? Gaúcho cantor, que é gay? Cantor gaúcho que é gay. Ah, pô, qual é o nome? Deixa eu lembrar, peraí, tem aí, um boato, como é que é? Isso é conflitância, né? Porque você vê... É o nome Não, não, é o nome e sobrenome. Exatamente. É o nome e sobrenome, não é nome composto. Exatamente. Mas eu não tô me lembrando agora exatamente. O nome artístico dele é o nome e o sobrenome. Isso. Exatamente. É, mas eu não sei exatamente qual é... E é engraçado isso, porque o pessoal aqui tem um tabu, né? Tem um tabu muito tabu, forte. Né? Exatamente. Tem é que nem jogador de futebol. Você não pode ser gay e jogar futebol, parece. É complicado isso aí. Ainda isso é que complicado, exista, né? Tem bastante. Mas como é que eu não tenho esse rapaz que é cantor aqui, rapaz? Deixa eu pensar. Todo mundo sabe, tá na ponta da língua. Ah, é. Às vezes, pra tu lembrar do nome, tem que fazer as vogais. Você quase foi, hein? A, E, O, U. Não. Não tô lembrado. O Caixa Preta chega para você se divertir, para você aliviar a sua tensão e para você, sei lá, ficar aí com a gente durante um tempo trocando essa ideia. Trocando esse papo. Conversando, papo, né? Papo gostoso. Eu tô procurando aqui, ô Alcemito, os nossos queridos parceiros. Hoje estamos aqui, eu cheguei de última hora aqui, meio surpresa, num ambiente escritório. Escritório. Como é que é? Rede Arthur de Verdade. Grupo Arthur de Verdade. Grupo Arthur de Verdade. Estamos aqui, fui convidado. Estamos fazendo um teste aqui do negócio que pode ser muito bacana, hein? Então estamos aqui no momento, depois daquele último porre que nós tomamos. Que baita porre. Um porre assim, as ó, homérico, né? O pessoal gosta. A gente tava assim, bebedando, eu tava lá em Formigueiro, tu tava em casa, recuperação pós-Covid, já bem, pulmão bem, já podendo beber pra não conflitar com a medicação, e aí nós chumbamos pé, nós molhamos pezinho. Molhamos pezinho e o pessoal gosta, o pessoal se diverte, elogia. Então um abraço pra você, audiência bêbada. É de ver a gente em situações assim onde a gente passa vergonha. Pode ser. Sabe? É porque todo mundo gosta do vídeo do gordo escorregando na água, no piso molhado. Tem a risada, caindo tem a risada de lado, do assim, gordo, dando, né, aquele barulho assim, ó. O pessoal gosta de ver. Então o pessoal gosta de ver sempre a gente perto da hélice, que a gente pode acabar com a nossa carreira a qualquer momento. Essa super carreira nossa, a gente pode acabar a qualquer momento. O pessoal gosta disso, gosta da tensão. Né, de saber, pá, os guri vão se fuder. É o sexo sem camisinha. Isso aí. É a roleta russa do HIV. É aquela coisa, né? E do HIV, do HPV também. Aí tu acorda. Aí tu vai ali, faz sexo sem camisinha, não deu nada, tá tudo certo. Aí depois de uma semana tu vai mijar e tu sente uma ardência. E aí, o que será que é essa ardência? Aí tu pensa, não, pode ser que eu tenha ali botado Listerine, ter feito um bochecho com Listerine, depois por algum motivo eu peguei a saliva e coloquei no pênis. E aí deve ser isso. E aí depois tu começa a ver que começa a sair uma úlcera na cabeça da... Na cabeça do membriano. Do membro. E aí, não, mas isso aqui tá errado. Tá, uma bolinha, o assim? O Tico tá começando a aparecer um choquito. E aí depois, o último é quando tu vai de manhã, tá dirigindo de manhã cedo na estrada, assim, saiu às 5 da manhã pra viajar, 6 à vontade de mijar, e tu vai pra faixa, e aí tu tira o pau pra fora pra mijar, e na hora que tu bota o pau pra fora, o sol nascendo, e o pau faz assim, ó... E
aí tem a crista toda ali, ó. É a crista, é o papo de bago, tá tudo ali certinho. Então isso, esse é o perigo, ô, cara, do sexo sem camisinha. Mas sabe que eu acho que hoje é menos, porque a gente ouvia no passado, eu pelo menos no colégio, tu teve aula de educação sexual? Aula de educação sexual, acho que a gente tinha em alguma matéria, né? Quando era. Não, aquele, eu digo aquele dia que biologia vai a pessoa sempre, lá. Quando tinha alguma coisa ali de alguma matéria. Ah, isso aí. Ah, tinha as palestras no auditório com o pessoal que falando. Eles mostravam foto. Mas eles... pouca, hein? Não, sim, era uma vez lá de vez em quando. Mas no, tu ia falar que na aula de biologia, quando alguém falava, quando eu chegava na parte das putarias, sempre isso. Tinha o cara, o mongolão, né? Tinha o mongolão. É, então hoje nós vamos aprender sobre o aparelho reprodutor feminino, que é a vagina. Sempre tem os mongolóides, mongolistas. E a primeira coisa que eu fazia quando começava um ano com um livro de biologia era procurar a página que tava a xexeca. Sim, xexeca, tinha a xexeca, o tico. O ânus. O ânus, né? Isso. Geralmente é sempre um cuzinho, né? É sempre, não, nunca é um cu de verdade. Nunca é um pitolão. Nunca é o cuzinho de verdade. Não, aquele pitolão. A porca. Com arroxeado. Cabeludo. Né? Cabeludo arroxeado com a badalhoca. Que dá aquela mancha do suor mais do gordo que tu olhando pelado parece o Batman na virilhama, assim, sabe? Que dá aquele arroxeado. Parece o sinal do Batman no céu. E é sempre um cuzinho ali, depiladinho, né? É discreto. Bonitinho. Um cu discreto. Não é um cu de choque. Não, ele é um cu de respeito. Cuzinho. E o cara abria e eu olhava e procurava aquilo ali porque, cara... Diferente de hoje, era muito difícil tu ver pornografia. Ah. Se tu não tivesse internet em casa e tivesse ali acessar os sites, porque diferente de hoje não tinha o Google, não era uma coisa muito... YouTube não existia. Não existia. Não existia site de vídeo. Tipo, tava muito distante de tu acessar um site e ter acesso a um vídeo na hora. Tipo, quero ver um vídeo de, era, sei lá... E era sempre lá, os mesmos, né? Qualquer coisa pornográfica, zoofilia, né? Muita gente. O cara procurava lá e não achava essas coisas. Não tinha. Era, e aí tinha que apelar pra revista. E tinha aquelas revistinhas bem bagaceira. Mas eu digo de bagaceira do tom da revista, que era umas putaria mesmo, né? Que era de quadrinhos. Com a historiazinha, os caras com uns jebão, assim, uns caras meio forte. Claro. E o final sempre tinha aquela foto clássica ali, da mulherzinha de joelho com a leitada, né? Tem que ter a finalização com a leitura. Não, então, aí eu tinha um tio que tinha isso aí, o tio Duda. O tio Duda tinha pilhas de revista de pornografia e ele tinha... Pilhas não, mas ele tinha algumas. Tinha bastante. E ele tinha essa daí. E era preto e branco a dele. Ah, preto e branco ainda. Eu ia folheando e ela era grossinha, assim, ela era menorzinha, pequenininha, porque... E era, na época era petelhama ou era... Petelhama. Coisa petelhama, mais antiga, mais cruzeiros. Antiquíssimas. Cruzeiros. Cruzeiros. Desenhado ali. Na capa. Exatamente. Então era assim que a gente via pornografia ou Playboy, revista, né? Revista, Playboy. Quando a Playboy existia ainda, quando ela imprimia a revista... Não tem mais Playboy. Não. No Brasil, não tem, tu não chega numa banca hoje e vê Playboy, não tem nem mais. Nem na internet, né? Tem, eles encerraram até a redação digital, não tu tem viu nada. Que a Playboy hoje é o OnlyFans, né? Porque tem muito OnlyFans que aparece só o Matheus. OnlyFans. OnlyFans. E tem OnlyFans, não tem OnlyFans também? Não sei, eu acho que OnlyFans, que tem que as pessoas se colocam conteúdos mais pornográficos famosas. Ou eróticos... Por uma assinatura. E aí tem aqueles, os OnlyFans mais hardcore e os menos. Que daí tá o menos. Do Close Friends. Close do Instagram. Instagram. É que eu acho que tem tudo. Tem OnlyFans, OnlyFans. E é tudo mais Close ou menos a mesma friends. Coisa. É toda a mesma plataforma que a pessoa se cadastra lá e alguma outra pessoa mete dinheiro no cartão de crédito pra ver. $1, $2, $3. Eu nunca coloquei. Tem mais, tem uns que são porque 30 porque tu consegue pila. Achar. Na internet. Dependendo de quem é, sim. Só que hoje alguém tem vai uma printar. Coisa... Mas é, pá, mas é que assim, ó. O que que tá rolando hoje, assim, que é o que protege? Essas pessoas aí que são conhecidas ou mais conhecidas, tipo essas que surgem no WhatsApp, beleza. Mas tem umas coisas mais obscuras, umas menores, uns influenciadores e influenciadoras menores, tipo dos daqui de Porto Alegre, do sim. interior. Menores de lá. Fama. Isso! Ah, tá. Isso. Menores de fama. De fama. É bom deixar isso bem claro. Bem claro. Cara, acessa lá, abre deu o Jabba. Tem que usar 4 fotos pra ver inteiro. No álbum, só vem inteiro no álbum. E então, tipo, tem isso assim também, que daí tu não encontra, que é mais exclusivo, é uma coisa mais escondida. Então. E o pessoal fazia pelo próprio Instagram, às vezes, dos melhores amigos, né? Isso. Aí começou isso aí, eu acho que começou pelos melhores amigos, depois o pessoal começou a profissionalizar. Não, peraí, tem dinheiro aí. Mas é coisa de brasileiro, porque é o único país que usa o Instagram
pra isso é o Brasil. Brasil. Porque os caras conseguiram criar uma forma de que quando tu te cadastra num site, tu recebe automaticamente a notificação no Instagram. Entendeu? Porque isso não é. O Instagram não tem esse sistema. Tu só marca os melhores amigos. Já ganhou pila. É, então, aí tem um monte de gente, inclusive a Maikelli, que a gente falou esses tempos aí. Mas desativou, né? Não sei, eu sei. O papo que eu vi que ela tava ganhando uns 300 mil por mês com os troços. É, uma vez mostrou um extratinho bacana, assim. Sem nunca ter mostrado nada explícito. É. Porque senão os caras derrubam. Os caras derrubam o perfil se o cara bota um vídeo de um cachorro tomando um bico. Tu vê se não vão derrubar o bico da teta da Maikelli. Pode ser. Sim. Eu acho que, de repente, dependendo da foto, da posição que ficar, eu meio sentado, que salienta um pouco a teta, o Instagram pode derrubar se eu tirar essa camiseta. O Cosma que fez a mamoplastia, o Instagram derrubava as tetas do Cosma, achava que era uma tetinha. Cara, esses dias eu tava olhando o Viva, as novelas velhas. Viva. E aí tava dando aquela da Camila, aquela rapa a cabeça. Ah, sim, a Carolina Dickmann. É, mulher, laços de família? Laços de ou família. Ou mulheres apaixonadas? Pode ser um dos dois. Eu sei que tinha uma personagem, eu vou até achar aqui pra te mostrar a foto, porque é maravilhoso. É Laços de Família. Laços de Família. E aí tinha uma personagem que era uma menina de cabelo curto, que eu não sei se tu lembra, que era a Paulinha. Ah, eu acho que sim. Aí, cara, eu olhei a Paulinha e eu lembrei do Cosma. E aí eu falei com ele, meu, tu tá ligado nessa mina dele assim? Sim, Paulinha era o meu apelido no colégio. A Paulinha. Olha aí, cara, vê se não parece. Sabe, cara, com quem que tá parecida a Paulinha agora, de óculos, com esse cabelo assim? Okay. O parceiro que eu conversei ontem me pede consultorias automotivas. O parceiro das toalhas. O alemão das toalhas? Olha, o alemão das toalhas com óculos ali. Alemão das toalhas que tem a foto como se fosse velho no Instagram, né? Naquele aplicativo. Das tu pode cobrar ele bem agora. Dá. Ele me pede consultas, pegada. Consultas. Eu falei que ele pode ir, toca a ficha e vai. Ontem ele me perguntou sobre uma viatura a diesel, que eu falei, não, essa é pão quente. Pode comprar, que se tu não quiser, mas não gostar, tu vende. Não combina com carro a diesel. Vende no outro. Não, mas é um carro a diesel um pouco mais refinado. Combina com Prius. Combina com Prius. Não, mas ele tá no lance off-road agora, o alemão das toalhas. Ô, cara, tu já deve ter sido... Pergunta séria agora. Muita gente te pede dica de carro, né? Tem clássicos, por exemplo. Tem o Pepe, clássicos... Um monte de gente sempre me pergunta consulta automotiva. Agora o alemão das toalhas, tem o Potter, o próprio Cosma, tem um monte de gente, meus amigos, todo mundo me pergunta qual é o carro que eu pego, não sei o quê. E eu faço uma pesquisa, eu gosto de fazer isso. É aí que eu queria chegar, porque quando tu dá consultoria, tu pesquisa e tu vai... Cara, o meu carro foi do cachorro. É, foi eu que achei a viatura. O carro do Potter foi tu que achou, os dois que eu tive foi tu que achou, o do Potter foi tu que achou. Mas eu digo assim, tu nunca pensou em cobrar por isso, cara? Mas é que é pra amigos. Ah, mas dava pra fazer essa consultoria cobrada. Porque, cara, tu fez tudo pra mim. Tu ligou pra concessionária, tu só mandou, meu, olha aqui, te liga. E tu já me conhecia, sabia que carro eu queria e tu já me pifou. Tu tinha que ter ganho uma comissão da concessionária, cara. O pessoal tem feito essa consultoria aí. Ah, isso aí é importante, dá pra ganhar os pila. Não, tu não cobra do teu cliente, entendeu? Só que tu já vai ter uma... Ah, mas isso rola, não comigo, mas isso acontece direto. Ó, comissãozinha ali, toca o meu voo e tchacamor. Mas eu não faço isso, eu faço só por esporte. A mesma coisa de perguntar, por exemplo, de um vinil, de um disco, de um prato. Se eu tivesse hoje que... Porã cobra. Tá, minha putinha, pera aí, eu vou conseguir um pra ti aqui. Aí ele consegue, custou 3, ele compra por... Não, compra por 3, mas fala, não, consegui um novinho pra ti por 3.800 aqui, minha velha. Ah, minha velha. Só tu vai ter que vir buscar aqui em casa. Floripa. Busca aqui em Floripa. É, porque hoje, cara, eu só... Tipo, tu falando de carro pras pessoas, dando dica de carro. Isso economiza muito tempo. Porque comprar carro é um dos troços mais chatos que existem. Pois é. A não ser que tu compre em algum lugar aí. Tipo, um abraço pra turma da Idealiza, nossos antigos parceiros aqui. Com a gente durante muito tempo. Mas se tu vai comprar de site, de coisa, cara, tu tem que ver. Tu foi ver o carro do cara lá. Quantas vezes tu já foi pra outra cidade ver carro, cara? Já. Eu não tenho saco pra fazer isso. E às vezes o cara se mete numas buchas. O cara vai achar que é entendido o que acontece. Vai na OLX, vai vir comprar de particular, vai achar que manja, não manja. E quando vê o carro tem um probleminha, um viciozinho oculto que vai aparecer só depois que não dá mais pra reclamar e já tomou no rabo. Acontece. E aí tu liga pro cara e quando tu liga... Pá, vou ligar pro Geraldo aqui que me vendeu o carro. Aí quando tu liga, atende assim, ó. Farmácia São João, boa tarde. Nunca
nunca mais tu acha o cara. Nunca mais tu localiza. Nunca mais encontro. Nunca mais. Olha aqui, ó, os patrocinadores do Caixa Preta, galera que tá com a gente, falando de carro, inclusive. Up Garage. Tá aberto. Referência, tá aberto. Tá aberto. Tá aberto. É serviço essencial e já tava aberto antes, porque presta um serviço que resolve a vida de muita gente. É referência em detalhamento automotivo. É a única loja com dupla certificação internacional no estado. Serviço de polimento, vitrificação de pintura, higienização, película 3M, referência em aplicação de PPF. E daqui a pouco ele vai estar dando curso de aplicação de PPF ali na Up Garage. Então procura os caras no Instagram, Up Garage Poa, é Up de subir, Up Garage Poa. Tu marca teu horário, já tem o telefone ali, manda direct pro careca e se ajeita, porque, cara, tem que marcar horário, viu? Tu vai acertar com ele, vai marcar. Ele tá lá resolvendo a vida de um monte de gente, resolvendo um monte de carro. Então procura o careca e leva o teu carro lá pra fazer avaliação, pra ver o que que é, tá? O polimento. Quanto que é o polimento? Pergunta o careca. Não, peraí, vamos analisar o teu carro pra ver o que que realmente precisa fazer. Daqui a pouco não é um polimento, é uma micro. Daqui a pouco tem que ver o tamanho do carro pra botar o sócio. E eu vou falar uma coisa que não sei se poderia falar, mas o careca é o único cara no sul do Brasil autorizado a colocar o PPF 3M. A melhor marca. O único no sul do Brasil autorizado. A 3M olhou pra ele e falou assim, ó, então tá. Tu é o cara. Colou uma fita na testa, fez um PPF na testa dele. Brilhante. Isso aí, isso deu uma ideia, botar um PPF na cabeça, né? Isso eu pode podia botar na minha. Proteção. Pá, isso aí. Dá pra gente fazer um próximo vídeo lá, fazendo o detalhamento da pintura da testa do cara. Beijo pro careca. Olha aqui com a gente também a Pinup Bet. Daqui a pouco tem live, hein? A gente vai anunciar por aqui quando é que tem a próxima live. Caixa Preta, Pinup Bet. Pra quem curte dar uma apostada, tu pode apostar em futebol, pode apostar em basquete, vários esportes, jogar na roletinha, jogar no cassininho. O cassinório. É muita diversão no site da Pinup Bet. O pessoal já falou que a galera tá filmando lá no cassino, hein? Diz que o cassino cresceu na Pinup. É, o pessoal tá gosta. Porque é bom o cassininho ali, tu entra, mete o teu dinheiro, faz o depósito, fica com a tuas fichas e dá aquela sensação real mesmo do cassino, da jocatina. É bom demais. E aí tu cassino, fica metendo dinheirinho, e aí tu vai ali, vai aprendendo. Aí fica fumando na frente do PC. Claro, fica fumando no PC, tomando whisky, um cunhaquezinho. Peladão. Pelado ali. Já aparece uma russa ali, girando já, roleta. Já larga, já manda uma cantada pra uma República Tcheca, isso. Volkova. Ela pede, por favor, já pelo código noite. Morse piscando na câmera. Ajuda, ajuda. Diverte, joga e ainda bota uns pila no bolso. Frango no Pote é a rede FNP. O melhor frango frito do Rio Grande do Sul, diretamente do Alegrete pro Brasil. Além do frango frito, a gente sempre fala que tem alcatra milanesa, o camarão empanado, a batata friux, a poleux e o anel de cebox. E tu come e vem já os molhos junto. Camarão, tu falou empanado? Não, o... Coração, para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar. Eu vou fazer promessa para não... Não me lembro mais. E tem FNP em todo o Rio Grande do Sul e mais Criciúma em Santa Catarina. Então procura aí no Instagram, no teu aplicativo de delivery aí, se tem. Tu pede, aí tu come. Tu não enche o saco, porque quem tá bem alimentado não incomoda. E vai lá no nosso Instagram, que a gente só segue os nossos parceiros. Então ali tu descobre, vai no FNP, clica o FNP da minha cidade, entra ali, tem o telefone, tem tudo, é fácil, rápido. Ai, Alcemito, o que que eu tenho pra te dizer? Muitas coisas eu tenho pra te contar. Hoje que a gente tá junto aqui, caso você não tenha ouvido no início, a gente tá hoje participando junto, um de frente pro outro. Exato. Que chegou muita coisa aqui pra gente por e-mail, cara. Mas eu quero dividir contigo um em especial, que eu preciso ouvir a tua opinião. Vamos ver. Preciso que a gente opine sobre esse assunto, porque ele é um daqueles assuntos que orbitam os territórios que o Caixa Preta faz. Quem mandou pra gente foi o Marcos Tondim, e ele disse o seguinte: Alcemar, alguém precisa tomar uma atitude em relação ao The Voice Mais. Não tem mais Cristo que ature. Por favor, use seu poder de grão-mestre e provoque a sua extinção. O que é o The Voice Mais? The Voice Mais é o The Voice para idosos. Então tem o The Voice Kids, o The Voice normal, né? E o The Voice Mais, que é o... Os velhos da cantando lá. Os velhos cantando da terceira idade. E são os mesmos? E os tem mesmos? Uma tristeza, às vezes, no The Voice Mais, que é quando tá ali o André Marques, por exemplo, vai trocar uma ideia. Ele é o jurado? Ah, não, ele é o host. Ele é o apresentador. E aí ele vai trocar uma ideia e sempre tu vê que vem...
o idoso ali, que ele teve um momento de fama, chegou a gravar um disco, mas não decolou. São idosos desconhecidos. Não, são desconhecidos. Mas em algum momento da vida ele gravou, assim como no The Voice, cara, grava um disco, grava um negócio. Hoje qualquer um grava, né? Qualquer um faz um negócio. Verdade é que hoje você consegue fazer uma produção musical em GarageBand, né? GarageBand. Bota ali. Exatamente. E aí você vai na rádio, distribui o CD, leva aquele CD, o mais baratinho. E a batera. Começando e botando. E vai rolando. Som. Essa é uma das vinhetas mais legais do rádio hoje. First no momento. É verdade. Eu aumento o som quando tem essa vinheta do Júlio. Vou falar do Júlio First. Na 102.3, quando toca essa vinheta que ele produziu, que ele fica. E agora eu vou botando a guitarra. Eu sempre levanto. Aumento o volume ali do troço. Baita vinheta. É verdade. Não, e eu sou uma coisa que, eu presto atenção sempre em vinheta de rádio, quando eu ouço, assim. Tem essas bonitas construídas e tem umas que é só o nome da rádio no um eco. É. Que é uma preguiça, né? Isso é uma preguiça. E nós temos grandes vinhetistas, por exemplo, aqui, ó, Carlos Couto. Grande vinheteiro, um grande produtor. Mick Silva, às vezes ainda escuto umas vinhetas do Mick ali e falo, mas que baita vinheta. Que vinheta bem feita essa aí. E isso é um negócio que quem tem esse preciosismo de escutar e ver o troço, daqui a pouco, pum, deu só, só no ouvido na direita, só na canhota, e se uniu e tocou, isso é um troço bacana. Tu gosta de música, eu sei que tu gosta e tu tem um som bom em casa. Tem umas playlists no Spotify que é pra teste de... músicas pra teste de aparelho de som. Ah, tá. E são as melhores gravações. E é muito a fuder. E não é música desconhecida, é música conhecida. Só que só versões em ultra qualidade, entendeu? Com as coisas separadinhas por canal. Cara, sim, toca ali, eu toco meu voo e vai tocando. Tira o melhor de cada membro do som ali. É muito a fuder tu ouvir isso num som bom tipo teu, assim. Tu ouves espalhado, Tu tem legal. Esse contato, né, do cara que vai na tua casa, pega o teu som ali, home, o que for, e posiciona do jeito certo, na posição certa, mexe numas configurações que o cara não sabe mexer, né? Sim, tenho. Conheço um cara que faz isso. E mais do que isso, eu conheço um cara que vai na tua... É o mesmo cara, óbvio, né? Ele vai na tua casa, ele vê como é a tua sala antes. Te come no sofá. No chão, no sofá. E ele diz assim, tia, as tuas caixas... Enquanto ele tá te comendo, ele fala, tia, as caixas têm que ser aqui, aqui, ali, aqui, ó, aqui. Bota aqui, ali, ó. Isso, mede aqui, a tua casa com uma treminha laser, assim. É uma punhetíssima. E deve dar diferença. É, pra quem é preciosista, pra quem é chato do som, tu é óbvio, né? Tu percebe, tu gosta mais. Mas é aquelas coisas cara. É tipo automação. Ai. O cara pensa, não, eu vou botar as persianas elétricas. Aí o cara chega lá e diz, então aqui, ó. O módulo aqui. Luz aqui tem da Philips. Tem que botar a lâmpada da Philips. Que é a da Philips, essa 800, que tu consegue botar. Aí ele fala 800. E aqui o som, né? E aí tu vai precisar também desse cabeamento. 6 metros desse cabo aqui. Deu 18 mil. É, 26 mil deu. E aí tu te fode, né? Porque daí tu já não tem dinheiro pra fazer. Não vai ter a condições. Aí o cara pensa, 18 mil pra botar automação ou comprar uma Cherokee velha? Vai comprar uma Cherokee. Tá, mas a gente tá falando do The Voice mais. O que que eles cantam, velho? É música antiga só? Ah, eles cantam tudo que tiver pra cantar. É o mesmo esquema. Vai ali. Já vem um brasileiro. Já vai nos jurados, aí o jurado chama pro coisa, aí seleciona a música pro cara e o cara canta ali. Mas tem uns velhos cantadorino bom ali. Não, claro que tem. Alguém já cantou Sultans of Swing? É a música master de velho. Qual é essa mesmo? Ou Have You Ever Seen the Rain, do Creedence? Tá, essa eu não vi. E geralmente a música nacional. Eu acho que pega os velhos que não manjam muito do inglês. Que não pegaram a fase das escolas de inglês. E tem a... E aí tu pega... É um negócio curioso pra você ver na TV pessoas sem dentes feitos também, né? Porque hoje todo mundo tem os dentão feitos, né? Todo mundo tem os dentão feitos. O cara podia ter aqueles dentinhos de porquinho, dentinho de traíra, sabe? Que é todo... Sabe como é que é o dentinho de traíra? Bota a boquinha de traíra. De faquinha. É, de faquinha. E ali não, ali tu consegue ver o pivô, né? Tu vê o ferro saindo por ali, parece a boca do predador. Mais escuro. Tem o pessoal que parece que só meteu um reboco assim que os dentes ficam todos unidos. Tudo junto. E ali então tu consegue ver como que é a dentição de verdade na TV, porque isso a gente não vê mais. Não, a gente só vê dentinho. É só dentinho feito hoje em dia. Só dentinho. O Invisalign popularizou. Claro, quer ver um cara que botou. Dinheiro pra caralho. Isso. Quer ver um cara que botou os dentes e perdeu quem ele é? Porque o cara tem que pensar nisso aí. Legal, vai botar os dentes. É a estética ali, ó. Um sonho às vezes do cara. O cara ri assim, ó. A vida toda, né? A vida toda ri com a mão
em cima da boca, mas às vezes pode mudar. Eu, por exemplo, sou um que todo mundo chega, cara, vamos juntar os teus dentes. E eu não quero tirar o pezinho de cabra. Eu não quero tirar o pezinho de cabra. E aí, o Daniel Alves, por exemplo, que tá jogando hoje no São Paulo. Ele tinha antes uma cara engraçada, um jeito engraçado de se comunicar. Hoje ele tá com um sorriso padronizado, normal. Tudo igual. Um sorriso que todo mundo tem. Então, e tirou o lance do cara. Isso acontece com muita gente. É, então, pra mim é melhor. Realmente, cara, é um sorriso padrãozinho. Profissional. Padrãozinho. E aí, então, o The Voice Mais é o melhor lugar pra você ver na TV brasileira. O único lugar, pessoas com os dentes originais. Tem pouca coisa, assim, que eu acho que fazem as pessoas feias, assim, sabe? Eu acho que sempre tem. Tu sempre encontra em alguém uma característica única, que por mais que ela não seja considerada bonita, ela dá pra aquela pessoa uma coisa de ser única. Dá um charme. Dá um charme. Tipo assim, tá, tu tem os dentinhos separados. Pra muita gente, ai, tem que arrumar, mas nada a ver. É uma parada que compõe a tua coisa. Agora, tem um troço, cara, pra mim, assim, que termina com o cara. Que termina, que te deixa, tá, mas assim, que rendido. Que tu não arruma. Pro ruim. Pro ruim. Que tu não consegue, aquilo não consegue fazer parte do conteúdo normal, que é o gengivão. A gengiva pra fora da boca, sabe? Bah, e o sorriso de aparelho. Sorriso de goiaba. Goiabão. Tu abre um goiabão vermelho ali, fica só os pontinhos ali da semente. Que é um cara que ele fala assim, ó. Ele fala assim, e a gengiva pra frente, assim, os dentão. Todo mundo conhece alguma pessoa que é o gengivoso. Muito pouco hoje em dia a gente vê disso. Claro, porque os caras fazem cirurgia e tiram a gengiva. Criança cedo. Criança cedo. O pai cedo já nasce e já olha, pá, gengivudo. Puta que merda, peguei. Mantém trancado em casa até uns 6, 7 anos pra ninguém ver. Pra ninguém ver. E depois manda pra cirurgia. Atalha o gengivão. Atalha o gengivão e aí vem o dentão. Outra coisa que tem acontecido bastante é sempre e o criança com o dentinho de bico, né? Que fica com dentinho aquele, fica com o dentinho de foquinha. Dentinho. E aí ele, os canino maior, aí fica os caninos, lateral maior, em cima vai pra dentro. Isso. É essa boca. Sabe que eu tive um colega que não tinha o céu da boca. Ah, todo mundo tem um fanho. É o leporino, né? É, o leporino e o fanhozinho. Tem isso aí, acontece bastante. Isso aí todo mundo tem o coisa. Tem que botar o placão ali. Tu pega a lata antiga do Nescau, corta ela no formato do céu da boca e coloca ali. Deixa eu mostrar pra ti. Igual meio tonel, telha. Deixa eu mostrar pra ti qual é o sorriso do dentinho que eu tô falando. Tu vai saber essa pessoa. É meio que a boca do Duda Garbi aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Por quê, cara? Ele tem os dentes bonitos. Não, mas é esse aqui, sabe? Vamos colocar... O triângulo. Isso, é essa boquinha. Invertido. Nós vamos colocar, vamos passar pro Barreto pra colocar essa foto. Dentinho de bico. Pra botar o dentinho de bico hoje no nosso Insta Caixa Pera. Ah, é legal falar sempre meio-dia e 38. Não tá no ar, porque nós estamos gravando agora praticamente ao vivo aqui na Rede Arthur de Verdade. Grupo. Luan Sequinel. Bom dia, seus boca de tornear rola. Sou da cidade de Cianorte, Paraná, e escuto o programa de vocês. E alguns dias atrás aconteceu um assalto em uma casa. Poxa. Porém, nessa casa havia uma ave, havia um galináceo, havia um papagaio. Papagaião. Os vizinhos suspeitaram da gritaria do papagaio e ligaram pra polícia. Infelizmente, os ladrões bateram no bichinho que não aguentou e veio a falecer. Puxa. Pá, torturar o papagaio. Tu imagina que o papagaio, os caras entram com todo o silêncio, daqui a pouco começa uma gritaria. Ladrão, Robson, resolve. Ladrão. E o cara só pega um... Parabéns pra você, nesta parabéns. Filha da puta. Querida, parabéns você, parabéns. O cara junta um galho, um pé de mesa e... Que as penas voando. Já dá pena, ele se pela o papagaio e quebra o bico. Olha aqui, cara, a notícia. Ó, um papagaio salvou uma família de um assalto em Cianorte, na região noroeste do Paraná. Parabéns, a papagaio. A ave começou a gritar desesperadamente quando viu que criminosos tinham invadido a casa e estavam agredindo as moradoras. Caralho! Pá! Cagando as mulheres a pau. E o papagaio desesperado, imagina, os vizinhos, né, perceberam que havia algo errado por conta do desespero do papagaio e chamaram a polícia. Os ladrões, duas mulheres e um homem... Caraca!
faca. Era duas mulheres e um cara, os ladrão. Tu vê? Casa no jardim, não sei o que é. Eles separaram, estavam prestes a fugir quando a PM chegou na residência. Eles bateram no papagaio, cara. Olha só, mas o papagaio morreu. Aí tem aqui, ó. Será o papagaio que... e as duas moradoras foram agredidas e estão bem, segundo a Polícia Civil. Aí tem atualizado, 11h27. O papagaio que ajudou a salvar a família do assalto morreu nessa quinta-feira. É. E será que teve a cena do pessoal segurando o papagaio dando as últimas palavras, assim? Agora. Agora eu vou ver o meu paizinho. Pobre do papagaio, fica aí, ó, a gente bem porque a gente é o nosso, mas fica o nosso abraço pra família, fica o nosso abraço pra família do papagaio, e um abraço pro papagaio também, que fez, tu vê o papagaio, bichos bons de guarda que ninguém sabe, papagaio, ganso. Ganso vai no tico. Ganso é vai sério? Reto na, no tico. Ele vai tico. Nas extremidades, ele morde o nariz do cara, se o cara tiver um nariz grande já vai no nariz. Ele passa... Às vezes o cara acha que é um lagarto, um dragão de Komodo e foge. E ele vem com os asas abertos. E é o ganso. E ele vem e é difícil tu brigar com um ganso, porque o ganso ele tem a esquiva boa, né? Tu tenta dar o... Tu tá aqui, né? Posição de combate. E tu tenta dar o jab e o ganso fica com o pescoço assim, ó. Pá, pá, pá. Não, e se pega meio de lado, ele não sente, né? Não porque sente. Ele desvia. Não hora. Sente. Então, o que que acontece? Eu vou estar sendo advogado do diabo, mas qual é o melhor arma pra se defender do ataque do ganso? É o tesourão de jardinagem. Que aí tem que dar só uma. E aí tu faz meia de futebol. Depois tu encaixa ali. Mas tem que sair bem em cima, tem que tirar só a cabeça da bengala. Não, ao contrário, tu tira bem embaixo na base e veste e o pé fica ali a proteção. Claro, encaixa no bico o dedão. Que troço brabo. Mas é uma boa. Gansos adestrados. Olha aqui, ó, Miguel Pacheco. Fala aí, seus perninhas de quero-quero e pancinha de lagarto. Me chamo Miguel Pacheco. Pancinha de lagarto. Eu sou de Cruz Alta e não perdi nenhum episódio desde o piloto. Trabalho atualmente como produtor... Trabalho como produtor rural. Apesar de ser publicitário a vida do... Ah, publicitário na produtor rural, imagina. Claro. Imagina o agro, o agro não para. O agro não é um baita de um esquema. O agro é tu pega e tu vai pro agro. Sim, tu te atira, te abandona. Atira. Tá lá, geralmente tá lá, né? Na localidade onde resido, na Capela do Cadeado, divisa do município de Boa Vista do Cadeado, não pega internet nem 3G. Uau. Só aparece a letra E e duas barrinhas de sinal. É o Ed. É o Ed. Aparece só o Ed, que é o antes do 2G. Eis que numa sexta-feira à noite, sozinho, resolvo sair da caminhoneta até um lugar com sinal 3G para baixar o episódio inédito do Caixa Preto. Não tinha absolutamente nada pra... Imagina, cara. Imagina o cara em Boa Vista do Cadeado sem internet. Sem não internet. Não deve ter nem TV nem luz. Só a TV analógica pegando só uns canal ali de chanfles. Puta, a Globo chiado. É. Nem SBT dá. Não garra. Não garra SBT. Porém, a caminhonete pifou o alternador. E acabei tendo que dirigir um Ford 1980 trator com um guincho acoplado até achar o sinal. Peguei uma 12 e me larguei a estrada de chão afora, levantando poeira a incríveis 10 km por hora. Isso aí, ó. Moral da história, vocês são muito bons no que fazem a ponto de fazer um cara largar uma fazenda e sair no meio do nada só pra baixar o episódio. Voltei pra casa, abri uma cerveja e ri por uma hora. E aí depois aí, não tinha mais nada pra fazer de novo. Aí tava bêbado, aí você deita na cama bêbado, dá pelado, um tiro pra suado. Cima lá no meio do mato, gritaria. E aí te deita e vai dormir. Troço. É cara, aqui, esse seu café aqui, ele tem uma... ele tem um gosto de butiá. Cadê? Tá aqui ele, ó. Que café é esse, cara? Esse aqui é um café que eu ganhei. Veio numa caixa. Os caras mandam uns troços pro cara, né? Tu vê só. Aí vê esse aqui, é o Três Corações. Tribos. Nós podemos falar muito porque eu conheço o cara aqui, eu vou pedir um dinheiro pra ele. Não, não, mas eu achei interessante o cultivado por indígenas. Não, olha atrás aí pra tu ver como é que é o processo, ó. Aqui, ó, olha aí, ó. Aí... 100%. Mas eu sinto um gosto nele bem frutado, com um... Eu senti um gosto de butiá, me lembrou assim. Claro que não é butiá, obviamente, mas lembrou pra esse gosto aí. Ele é cultivado por indígenas, ele entrega protagonismo ao indígena. Olha aí, ó, fazendo café, esquema. Né? Toca a ficha no Que é um produto no, que, no café. Durante muito tempo, foi o produto de exportação principal do Brasil. Do Brasil. É, exatamente. É, as grandes fazendas de café. Isso, a galera vivia bem, né? O dono da fazenda vivia bem. Vivia e bem. A turma lá, a pionada, fudida. Fudida. Dormindo mal. Tomando
porrada. Tem mais um aqui, ó, Zé Maria. Eu quase morri ouvindo Caixa Preta. É o Felipe Farias. Pô, ficou. Quase perdemos o Farias. Quase perdemos o Farias. Olha aqui, ó. Ouve, Farias. Tem que falar pra vocês que esses dias descobri o podcast e é uma coisa extremamente valiosa. Meu nome é Felipe, moro em São Leopoldo e com meus 19 anos agora tô trabalhando numa fábrica de espuma. Puta merda. Pá, de espuma. E como não tenho um serviço fixo, eu sou o cara ajudante que faz de tudo um pouco. Tá bom. Que fica ali pela volta. É. Farias, pega lá uma espuma. Aí o Farias busca e pô. Ô Farias, tira o carro do Roberto que tá atrás do meu. Ele vai lá e faz. Ele vai lá e faz. Tem que ir no cartório, passar teu cupo, meu nome. Lá vai o Farias fazer. Farias que é um exemplo, né? Farias que é um exemplo. Quando estão na casa do Farias e tem o pessoal menor, fala assim: ó, ó, estuda, senão tu vai ficar igual o Farias. Que sacanagem, filho da puta! Brincadeira, Farias, brincadeira, brincadeira. Que filho da puta! Olha aqui, ó. Teve um dia que eu tava. Sacanagem, cara. Teve um dia que eu tava atrás da fábrica, num lugar onde fica a máquina de moer espuma. Bah, atrás da fábrica é onde rola, né? Aonde rola, ali é onde vai, é ali, ó. É o submundo. Trabalha lá, trabalha. Se deu um acidente, outro lado, ó, não, faz de conta que não deu. Dá e troca embora. Ele tava moendo espuma e ouvindo Caixa Preta pelo fone. Aí chegou um bruxo pra entregar umas peças, diz ele aqui. Depois de um tempo eu vi que ele tava com a caminhonete dele na frente, resolvi sair do moinho pra entrar na fábrica tomar uma água. Eis que vi ele olhando fixamente pra frente da fábrica. Passei por ele, ele me falou uma coisa que não tinha prestado atenção. Percebido. Afinal, tava de fone de ouvido. Mas tenho certeza que ele tinha me dito pra tomar cuidado. De repente, começo a ouvir um barulho estrondoso muito alto e eu pensei que era uma máquina que tinha caído no chão. Mas o barulho era contínuo e não parava. O barulho continuava sem parar até eu olhar pra cima e perceber que as telhas da fábrica, que são pesadas pra um cacete, voando no ar que nem papel. E se caísse na minha cabeça, era decapitação na certa. Virei pro lado pra entrar no portão mais perto que tinha, o portão fechou e caiu em cima de mim. Bah, o portão vertical. Pô, isso é um perigo. E aí eu pensei, é Deus dizendo pra não entrar aí. Olhei pra frente novamente e vi uma amontoada de poeira voando. Tá, mas esse cara tá no meio de um furacão, cara. É o Twister, o filme. E aí veio espuma voando, 50, 100 quilos de espuma por cima de mim. Que desespero, hein? Se puder mandar um abraço pros amigos, Arthur Pulmão Preto e o Severo Milico Tico Fino. Cujo me apresentou Severo. Esse programa maravilhoso que tem também. Severo Milico Tico Fino. Severo Milico Tico Fino. É os amigos dele. Seria um. Isso? O Arthur Pulmão Preto e o Severo Milico Tico Fino. É que tu achou que era tu o Arthur Pulmão Preto? É, mas não é. Mas não é. É um outro Arthur que tá com o pulmão preto. O teu tá cinza, é. Cinza. Um beijo na bunda pra vocês e tudo de bom. Tu vê que perigo isso aí, né? Grande Faria. Tu já chegou perto de morrer? Tu já teve alguma vez que tu pensou, bah, eu vou morrer? Tomou um susto, assim. Que tu pensou, bah, agora eu vou. Não, mas... No carro, tu já dormiu dirigindo, cara? Não. Uma vez eu tava com o Potter na estrada piscada. e aí eu falei com ele, ô meu, tá, nós tava um silêncio há um tempo, assim, já de noite, e eu falei um troll, e olhando, eu com os pés pra cima, assim, olhando pra frente, ô meu, sei lá, quanto tempo falta pra chegar? E não veio resposta. Olhei pro lado, ele tava com as duas mãos no volante, com a cabecinha abaixo. Ainda bem que é o Tesla do Potter, então. Ele é autônomo, né? O Tesla. Ele é autônomo. Era o carro do Luiz Ney, o Clio. Eu dei uma cutucada nele. Eu dei uma... Tô acordado. Ele, a primeira coisa que o cara fala... Não, tô acordado. Nem perguntei nada. Tô acordado. Bah, mas eu tava pensando agora na situação de quase morte. Eu acho que não. Uma vez só na estrada... O carro parou por algum motivo, a gente teve que parar e eu saí pra ver o que era, alguma coisa, um barulho do carro, mas foquei tanto no barulho que eu abri a porta. Mas como é que a gente tava naquele lado? Eu não sei, eu sei que eu abri a porta e caí pro lado da estrada. Quando eu caí pro lado da estrada, passou um ônibus por mim a toda velocidade, a 80 por hora, e eu só escutei o... assim, e eu não vi o ônibus. Tu tava no acostamento. Tava no acostamento, saí pro lado pra ver o que era. Eu acho que eu saí pelo lado direito, fui ver a frente do carro, e aí fui olhar o lado do motorista, e claro, aí o ônibus passou por mim, e eu não percebi que o ônibus tava ali, e me tirou um fininho, que era assim, ó, era, se eu tivesse dois passos mais, ia dar só aquele jogo de corpo, tipo que o Hulk deu, que tá jogando no Atlético lá agora, deu no cara lá, que o cara ia voar e ia desmembrar. Tu viu a notícia esses dias do cara que sobreviveu à queda do...
avião da Chapecoense. Ah. E agora, uma semana atrás, sobreviveu um boliviano aí. O cara sobreviveu a... Da tripulação. Isso, o cara que era da tripulação. O cara sobreviveu agora a um acidente de ônibus, cara. Que matou, tipo, 45 pessoas e ele sobreviveu lá, esse cara. Bah, que troço brabo isso aí. Esse cara, ele não, se eu fosse ele, não saía de casa mais, né? Que a dele vai vir. Que bucha, hein? Porra, e bucha. Imagina, tu sobreviveram lá daquele acidente da Chape, 6 ou 8 pessoas, tu é um deles. E teve a história do cara, né? Do jornalista que sobreviveu e depois faleceu jogando futebol de infarto. Sim, com infarto. É. Compadre magro, alto e pissudo, é o Mauro Couto. Opa! Fala aí, seus cu de teste de sex shop. Pai, é cada uma que chega. Queria só fazer uma revelação. Em tempos de fake news, não acreditem em tudo que vocês leem nos e-mails da galera. Eu sou o Mauro César, que mora em Navegantes, e sou compadre do Felipe Vassen, de Chapecó. Ah, esse cara aqui, ó. O Felipe Vassen, de Chapecó, mandou um e-mail pra gente dizendo, falando que é magro, alto e pissudo. E ele conhece o cara. Uma vez. Isso, falando dele mesmo. Que o cara que pega a mulher do cara, não sei o que. O problema é se é um magrão alto, pentecudo. Isso aí que é brabo. Vamos combinar, magro e alto é verdade. O cara é tipo o mapa do Chile. Esticado. Esticado. Mas pissudo já é demais. Tá, o cara já deve ter visto o Tico do amigo e tá aqui mandando, avisando pra gente que ele mentiu. É o Tico do compadre. Tico do compadre. Outra revelação, foi ele, o Felipe, que me apresentou esse podcast de uns 4 meses pra cá. Já ouvi todos e não perco nenhum novo. Coisa boa. E sou o único que comprou a porra da camiseta. Não, a camiseta não, vendendo bem. É, vendeu. Teve vários caras que compraram. Eram ele e mais sete. Isso. Que ele cabe mandou, numa van. Ele falou em anexo cabe numa a topique. Camiseta. Cabe numa topique. Cabe no porta-luva do Uno, do isso, cara lá. Isso. Ele disse que mandou uma foto anexo, mas não mandou porra nenhuma, então a gente não tem como comprovar se ele comprou. A camiseta tá à venda ainda, né? Tá à venda. Você encontra a camiseta do Caixa Preta indo no nosso perfil, Insta Caixa Preta, e lá pegar. Em breve você pode ver essa camiseta na rua em muita gente. Isso aí nós estamos aqui pensando em fazer uma bela de uma ação. Uma ação bacana, uma ação muito... Inclusive, vou falar lá com o Maurício, pessoal da 2MT, conversar com ele. Inclusive, 2MT, um grande abraço, grande fabricante de porra, camisetas. Só coisa de qualidade, só cara. Só teve sucesso, camiseta do Uno de firma do Alcemar, a camiseta dos desenhos do carro do Alcemar, aí teve a do Caixa Preta. Mas faz camiseta pra BMW, faz camiseta pois pra um monte de dizer, coisa. Os caras são pica. É. Mas a gente tem que confessar, talvez a gente tenha errado um pouco a ideia. Vamos confessar. Arthur, vamos confessar. Não eles, não eles. Até porque a concepção foi toda nossa. Foi nossa, mas talvez a gente tenha... Então a camiseta do Caixa Preta vai ser uma peça raríssima. Raríssima, que é tipo aqueles carros que não deram certo, que aí ficam desvalorizados e depois eles valem aquele muito carro dinheiro. Inglês de 3 rodas que virava. Isso, que vale um horror de dinheiro, que ninguém deu bola na época, mas depois vale. Mas a gente tá afim de fazer uma ação muito bacana, filmada, importante. Aqueles carros que não deram certo. E aí, isso aí, então um abraço aí, pessoal. E compra a camiseta do Caixa Preta. Pode comprar. Tem uns caras que compraram e mandaram foto pra gente. Teve um cara, que é o cara clássico que ele gosta da gente, assim, que é o cara que está sempre mandando perfil, mandando coisa no Instagram, que é o cara que manda foto pra gente, falando assim, eu vou mandar essa foto aqui porque eles vão achar o máximo. E aí é uma tábua de churrasco, isso, umas carne crua, uma garrafa de uísque, uma faca, a churrasqueira no fundo com o fogo e a camiseta esticada na frente. Olha aí, ó. Olha aqui, ó, a camiseta do Caixa Preta. Tá aí, ó, comprei o troço, tá aí. Tem esse cara. Esse geralmente é o cara que nos convida pro churrasco na casa dele. É. E aí tu chega lá e o cara já chega, já é pesado, já pergunta bastante, né? Já, ele acaba falando assim, vai vir o cara aí, mas não vamos ficar falando depois. Tanto que tu fique à vontade que ele acaba com a tua noite. É. Eu tava um tempo numa casa esses dias aí, chegou, tava lá na casa, dormi 2 dias lá na casa do pessoal, aí chegou um pessoal assim, começaram a conversar e aí dá risada e um meio que tomou conta, né? Sempre tomou conta, eu ali do meu jeito, tomando meu trago ali, quietinho assim e tal, fiquei quieto, bom, o pessoal foi embora, na hora de ir embora falou assim, ó, tá aí o cara da Rádio Atlântica, mas quem toma conta sou eu. Tá. Abraço, meu galo. Ai, cara, é bom demais, o Rio Grande do Sul tem sempre desses troços. E sempre tem esse cara aí em toda a turma. Eu já falei isso mais de uma vez ao longo desse programa e das outras que a gente já fez. Um dos maiores conselhos que eu recebi de comportamento foi de ti, em Santiago. Tu falou, tchê, ó, fica quieto. Fica, nesses momentos, fica quieto. Ouve os caras. Que não fala. Porque o que tu falar de informação certa, mas tu vai falar, eles não vão entender. Não.
e se faz de burro e só escuta e completa. Ah, é, bato, vê, tá, vê. Mas e tenta fazer umas perguntas que dê bastante margem. Assim, não adianta falar demais. Não adianta falar, essa foi boa. Falar, começou a palestrar ali em Santiago, os nego velho não vão entender o Arthur, ele tá falando demais. Eu cheguei, Arthur, fica, deixa a gente os caras falar. Tônica, né? Tomamos gin tônica, tomamos cubinha, comemos pastel, tomamos cerveja, tomamos uísque, tomamos conhaque, na hora de pagar 28. Deu 28 barato, pilo. É verdade. É. Hoje tu não compra nada com 28 pilos. Não compra. Eu te contei que eu cortei o dedo? Como? Tu quer ver? Quero. Olha aqui. Ah, não, mas cortamos com unha e tudo. Cortamos com unha e tudo, cortando cenoura. Eu tava aqui, ó. Vem. E daqui eu, chef! E aí quando eu tirei o dedo, eu olhei, tomei uma cenoura e cortou a unha junto. E tá dolorido. Teve ponto, não? Não, que ponto que é? Só enrolei um papel ali. Botou um Mertiolauk. Botei um Auxgenelx. Um Antiselpt. Tem que ter nesses momentos aí, como é que se chama aquele sprayzinho que é bem alaranjado. Claro, é o Mertiolate. Não, é isso, mas Rifocina. É Rifocina. Sabe que eu pensei, Rifocina toda vez que eu me corto, eu fico pensando, pá, tomara que pare de sangrar, porque senão é diabetes, né? Ah, isso é importante. E senão esse tempo, é diabetes. Eu vi um troço, cara, que foi que eu me apavorei, porque assim, tem várias técnicas pra tu descobrir se tem diabetes, que é a formiga no vaso, no banheiro. Isso, que é o xixi que parece uma calda de pudim. Eu vi. A nuca preta. Eu tava saindo de casa e tinha um cara, um entregador ali de aplicativo ali com um troço, e o cara deu uma guspida no chão. Pensei, que filha da puta, né? Guspindo no chão. Mas aí quando eu fui sair, enquanto eu esperava meu Uber, eu abri o portão e o cuspe do cara tava repleto de formiga já. 2 minutos. Assim, pá! A saliva do cara tá açucarada. O cara é uma calda. Ele é uma compota humana. Ele tá com os dias contados. Esse cara tá fudido. Cuide da sua alimentação. Se não parar de sangrar, é porque tu deve provavelmente estar com diabetes. Ah, isso é. E a nuca preta. Ai, é o semito. Insulina. Quanto tempo a gente gravou hoje aí? 50 minutos. Tu vê tá só, bom, né? Que alegria. Eu acho que esse ambiente aqui, ó, vai ser um bom ambiente pra nossa live Pinapibet e FNP, que agora dá pra gente fazer novamente. E vai ser um local bacana. Bom gravar assim, juntinho, né? Bom, fazia tempo que a gente não fazia. Eu não me lembro qual foi a última vez que a gente gravou junto. Foi a live. Foi a live daquele vídeo lá, jogando frango na tua boca. Faz uns 2 meses já. Um mês. Faz um mês, não teve a live de fevereiro. Sim, só teve só no janeiro. E agora tá pegando fevereiro e março junto. Duas. E aí quando o cara já não... Já tá pedalando. Aí é bola de neve church. É a igreja bola de neve. Ela vem e te atropela. Nem vê e o Espírito Santo passa em cima de ti. E aí deu, né? E aí tu pisca o olho, tu tá casado... Com uma mulher com uns cabelos até o... O saiote grande. Aqui embaixo. Saiote grande. Com os filhos, feio, de camisa, abotoadinho, tá em cima. Bem abotoadinho, as camisetinhas, né? Com um emprego que ele não te leva muito longe, mas também te garante uma segurança. É. Porque tu encontrou a felicidade aonde? Na fé. Tudo que tu precisa tá aí, na tua fé. Tá aí, ó. Pronto. E aí tu vira um cara que contribui pra sociedade, tu vira um cara que não usa droga. E tu vira o chato, né? Porque ninguém te convida mais pra nada. Ninguém. Só ninguém vive com aquelas convida pessoas. Convida só uma vez. Cada convite que tu vai é o teu último. É o último. Tem que aproveitar. Ó, churrasco. Pá, não dá mais pra convidar o fulano. E aí já tem 10 pessoas, as 10 já não tem como ir. Tu vai ficando sozinho. Aí tu te segura. Por isso tem a música. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus, porque ninguém mais vai te segurar. E no final das contas, um abraço pra você que é crente, que é evangélico, que é católico, não me interessa. A gente tá sempre buscando grupos pra fazer parte. É. O ser humano precisa fazer parte de grupos. Ele precisa estar conectado a outras pessoas, precisa estar fazendo parte de alguma comunhão, porque esse é o sentido da vida humana. Comunidade. Comunidade. Eu não gosto. Tu não é desse. Não. Não, é um passo de se isolar eu sozinho. Eu acho joia o tal da quarentena, porque daí tu não precisa sair mesmo e conversar. Melhor, tem desculpa pra tudo. Tudo. Ah, vai ter um churrasco, vai ter... Cara, vamos lá no lançamento da minha pet shop. Tu aparecer lá ia ser legal. Aí tu já diz, pá, velho, não vai dar. Tem um vírus aí, eu tô com medo. Não, mas é só 5 pessoas e tal, nós vamos... Não, mas não tem como. Não tem como. Não, mas é online. Não, mas... Pá, mas é... E aí o cara vai... E aí vai acabando as coisas. Fala, não, eu não quero. Até quero. Até que acontece a melhor coisa do mundo, que é quando tu cai no esquecimento dos outros. Pá. Ninguém lembra de ti. Isso aí. Ninguém lembra. O cara vai fazer um evento aí. Nem pensa, nem passa pela cabeça dele. Tem uma lista ali com 12 nomes e o teu nome ele não aparece e ele nem foi rabiscado.
Ele nem foi rabiscado. Ele nem foi pra tá, mas coluna. E o fulano, não, esse aí não faz mais. Esse aí não tá fazendo mais. E aí é o momento que te dá uma paz. Aí te dá uma paz. Tu sente, quando tu tá sentado, muitas vezes tu vai estar sábado em casa, é tarde, pensando assim, bah, hoje de noite, eu vou fazer nada, velho. Eu vou chamar um delivery, eu vou ficar vendo TV, eu vou mandar vir um FNP, eu vou ficar... E aí, só que aí tem um cara do outro lado da cidade, o chato, que ele tá sentado tá na casa dele, que ele falou assim, ó... Eu vou abrir um bar. Eu vou chamar o Pedrão hoje, pra trocar uma ideia aqui, que eu quero mostrar pra ele fazer um... Eu vou convidar o Pedrão que eu quero conversar com ele. E quando o cara pensa em ti, tu lá na tua casa... Tu sente um calafrio. Tu sente um troço ruim, assim. Tu sente um calafrio, tu sente que a pista vai te pegar. E aí tu vê o telefone, o cara ligando, pensa, puta, atendo, não atendo, atendo, não atendo. Ah, mas não vai ser nada. Atende o cara. Tchê, vem aqui em casa hoje à noite que eu quero te contar um troço. E ele vai te convidar pra um bar. Cara, pensei num bar assim, ó. Anos 50, umas placas da Harley Davidson, umas... Uma fronte de... Cara, consigo uma frente de Kombi pra gente fazer o balcão do bar. Uma frente de Kombi, cara. Tem um Aero Willis, cara. Tô pensando em colocar um Aero Willis e um Jeep antigo no fundo do pátio. E eu tô com uma mesa de sinuca daquelas antigas, assim. O feto, ele tá gasto, mas eu tenho um amigo dono de uma concessionária tudo, de carro, cara. Que ele faz. A gente só tem que botar a marca dele bem no meio e a gente já faz a propaganda. Todo bar começou em volta daquela poltrona de couro ali. Toda a decoração começou por causa daquela poltrona, cara, de couro ali. A partir daquela poltrona, a gente foi construindo o troço. Essa poltrona de couro, cara, até é uma história engraçada, que é do meu avô. Meu avô, ele veio da Alemanha em 1948, quando acabou a guerra, né? Refugiado. O meu avô lutou na guerra. Ele lutou na guerra. Ele matou 45 pessoas. Terminou a guerra num campo de prisão aliado. Depois ele veio pra cá. E ele trouxe essa poltrona dele, da Áustria. A única coisa que ele trouxe, cara, foi essa poltrona aí. E essa caneta aqui, ó. E aí mostra a caneta, só esticão da caneta. Um abraço pra você que faz bar, que tem bar aí. Também é legal ter bar. Hoje em dia eu não sei quem é que abre bar mais, mas tudo bem, né? Porque hoje não tá podendo. Mas se bem que... Tem que abrir. Tem que abrir, não, tem que fazer. Agora tem que abrir, tem que agora, na medida do possível aí, não, sair pra tomar o trago. Tem um monte de vacina aí, comprada já. Tá vindo. Não, até agosto aqui, ó. Recebi no WhatsApp. Ah, é? Recebi veio no WhatsApp. Turma. Até agosto tá todo mundo vacinado. Todo mundo? Será? Olha aqui, ó, o que eu recebi. Eu acho que nós não precisamos vacinar todo mundo. Sabe que dá pra confiar no WhatsApp. Claro, né? Então, é onde aqui, é a fonte. Da informação. Previsão de vacinação Covid-19. 69 a 71 anos, 27 de março. 68 a 66, 4 de abril. O pessoal do The Voice Plus. Isso. 62 a 60, 20 de abril. Nós, por exemplo, aqui, ó, pega 32 a 30, 8 de julho. Não, mas eu sou... 20 a 18, 8 de agosto. E aí... Mas essa turma aí não precisa tomar. É. Sei lá. Não tá morrendo jovem. Eu já não... Ah, não, não tá. Eu já não opino em mais eu nada. Eu acho que é o seguinte, cara. Tu sabe que o cigarro faz bem, né? Espanta, né? Espanta o Covid. Espanta. É que nem a saúde. Tu já viu aquele episódio dos Simpsons que o Sr. Burns vai fazer uns exames e ele tem tanta doença no corpo dele que nenhuma outra consegue passar. As veias de sangue estão tudo entupidas de doença e as que vêm novas não chegam. Aí não tem mais. Não tem. Então tem essa estratégia também de tu trocar o câncer, né? O câncer tu pega daqui, tu vai ter daqui a uns 30 anos, mas agora tu não pega. Não vai ter o Covid. E eu vi esse papo na minha frente, dois caras fumando e falando. Isso aqui é bom que nós escapamos do Covid. Tem muita gente botando cigarro no respirador e no hospital. Assim, é verdade. O Caixa Preta tá de volta nessa semana. Você pode olhar os programas inteiros no YouTube, né? Tem, lá no nosso YouTube, canal Caixa Preta. Programas inteirinhos no YouTube. Tem um salto bacana de inscritos lá, hein? Se inscreva no nosso canal. A gente precisa que você se inscreva porque a gente tem que ganhar dinheiro de mais fontes. Exatamente. Diversificar a fonte de renda. Isso. Né? E a gente tá por aqui. Nessa semana tem mais um episódio. Ouça episódios anteriores e participe pra gente por e-mail. E-mail caixapreta@gmail.com e divirta-se. Tchau, Samar. Valeu, seu Arthur Gubert. Até.